O comboio. Já caro isso. Mais uma. Mais uma. Agora vai. Por aqui o meu chapeuzinho. Trouxe aqui um pouco aberto. Estás a vir aí? Olha. Oh, aqui vamos em Lisboa. Ai, diz que é caro esta merda. Vai ser um leitão dentro de um porco. Comer a tostas. Não tem fome, tem que estar fora as torradas. Pata, comer lá as nigas. Vamos para o fim do mundo, olha para isto. Agora é metro abaixo. Tu aqui não vais lá com o metro, tu. Oh, Dan. Hã? Mais uma vez, está a andar de barco, moço. Está a andar de barco, vai bem. Filha da puta do carro. Puta, vai moço. Pagar bem caro. Vai ficar uma conta. Nem fragmentos vão chegar. Poxa, lá que ele chega lá acima. Ponto 25 de Abril e o caralho, mas quem é que tu queres melhor, hã? O pessoal pensa que mais é suíço, olha, aqui que o chope. Eles é mais cigarros, aqueles são cigarros. Não, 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 não tinha feito. Olha. Está quase. Parar, depois é mais caro lá dentro. Já
começou a aventura, olha. Oh, filha da... Oh, filha da... Onde é que nós vamos? Já metes cintos? Tem cintos? Temos que aprender, hein? Bom dia. Eu só vais prender um cinto destes. Madre mia! Olha, olha aqui o espelho. Não sei como é que esta merda é que vamos lançar aqui. Roda? Não. Ah, tens que carregar aqui. Para cima. Esta via de abrir era ao contrário, não é? E abre. Faz assim. Ah, para um gajo. Faz o caralho, isto não faz. Para mandar armas é para o gajo. Aí só tens para ir de um lado. Olha o ar-condicionado aqui, olha. Forçado. O ar-condicionado. Vamos direitinhos, meu menino. É é? Olha, novo sistema de cintos. Olha como é que é isto. Abre. Até tem o airbag de grupo. Olha. Tem que ser assim, não é? Uma trabalho de emergência, vamos bater ali com os cornos. Ali, ali, olha, olha. Abre. Aqui, olha. Encaixa e fechou. Que vale. Que vale é que eu trouxe o boné. Tem rádio. Olha, rádio. Ah, é a mesma coisa que o chapéu, mano. Oh, morre, Queen, só contigo. Mete-me que é da puta. Ai, tu... Eu conto chegar antes de ficar sem luz. No celular. Não, não, às vezes nunca sabe. Mínimos, mínimos, médios, máximos. Ah, ok. Isto é o pedaço de um quarto. Isto é os guis. É, exatamente. E, já nem portamos puxando. Fica ligado aí que isto vai ser alta aventura aqui desde Lisboa aí até o Marco aí, cara. Eu sou um vestido, olha para isto, é. Hein? Só que eu tenho aqui o lado de bala e o best up no lado. Uhul! É? Dá-lhe aí. Segundo a fundo. É. Não dá mais. Oh, é para ir devagar, para não estragar. Estamos só aqui a fazer umas perícias aqui, ó. O ar-condicionado aberto. Parece que estamos parados, mas estamos quase a sair. Ah, terceira. Terceira, olha, já está a repisar, olha. Fica ligado aí, cara. Oh. É puta. Isto é melhor. E os aceios, imagina, para trabalhar tirando logo a mão. Oh, pá, estamos agora ao posto aqui em Lisboa e vamos nós aqui para fora. Mas o ponteiro está a marcar na reserva, quer dizer que nós temos que andar aqui a fazer contas aqui aos litros. Olha, vamos direitinhos. Vamos direitinhos. Tem uma coisa de ser impido em toda a volta, mas consegue ver bem. Tudo! Estão lá a cagar ângulos mortos aqui. Vá! Olha! Aqui o cinturão é negro! Os gajos ali, das motos. Que entrar no ponto 25 de Abril. Ah, pois é, olha para isto. Não tem que encostar à direita, que a velocidade é tanta, tem que ser para a direita. É. Não é para a esquerda. Espetáculo, olha para isto, olha. Ah, vai para o norte.
agenda assinada, eu tiro uma cópia daquilo, põe os carros dele todos no nome. Mas não está a ver bem o que estava a fazer. Não, não, não é preciso, aí, ponto escuro. Não, não, sim, sim. Não, amigo, vá-se embora, nem pensar. Não, não, não creio, não, não, não creio. Não, nós estávamos a falar há bocado, mas era a brincar, pá, nem pensar. Mas siga! Vai à tua vida, pá, não, não, isto tem motor. Está a durar. Acho que 1 milhão, mas não é muito. Muito menos. Ah. Deixa eu ir, deixa eu ir o gajo, vá, não, não, não. Foi a primeira paragem, meu. Aqui nada era sobre isso, nem. Olha, nem sei onde estou. Nem sei onde estou, mas. Olha. Estamos perdidos. Eu só sei, olha. Sei que nada sei. Eu amo-te, mas... Cristina. Eu amo-te. Mas. 79 menos 14. É só fazer as contas, como disse Sócrates. Mas pegou à primeira. Só sei que estava ali, estava aqui um Ferrari aqui ao lado. Caiu nos olhos a olhar para nós. Pessoal todo coladinho aqui a olhar para este. Coladinho. Grande carro, é? Vês, até a senhora diz, ó, grande carro, vê? Estás a ver como não estou a mentir? Eu estou a ver, pá. Eu acho que até vou ficar eu com ele. Os sensores a apitar, vai o povo a passar atrás. Começou para aqui a apitar até de dois ouvidos. Vamos nós, aqui para o Porto. O Verstappen, olha, vai meter os óculos agora. Oh, tchê, tchê. Agora. Oh, caralho, era a prateleira. Esta parte. Oh, tchê, tchê. Calma aí. Vá, próxima etapa. Segunda dá 100, com menos. Terceira, ao corte, 140. Dá mais esta caixa. Temos que mudar a caixa. Quarta. Já estamos em quarta. A 30 horas, como é que é possível? Isto tem muita rotação, este motor. Isto é incrível. Oh, mais uma cruz, a ver se não varia até à próxima paragem. É. Já está, 80 menos 14. 52.014. Já tem 66 km feitos. Estás em Aveiras, é a próxima, Aveiras. Aveiras, meu menino. A temperatura a apertar-se bem, não chega ao meio tampouco. Estes vídeos que eu estou a fazer, certeza que vai ser o próximo Balas e Bolinho. Já passámos por vários carros parados. Estava num parque de estacionamento. E é sempre a andar. Ah, vamos a meio da viagem. Deve estar a correr muito bem, a temperatura ali, olha. Sabá, sabá. Já foram 100 euros de conta. Já voltámos a meter mais 100. Tu vais pagar bem as vacas ao dono. Isso, isso, posso ter certeza. Mas está-se a portar bem, o bichinho. Sempre para relaxar-me. Olha, olha o autocarro, já que vai, já está. Está o autocarro. Olha, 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 olha o gajo, olha o gajo. Olha, vamos ver. Mas já passamos por 3 rebocos, é. Três reboques, não, quatro reboques. E um gajo tem que meter sempre mais um para dar mais impacto. Este não. Este agora vamos meter ali na roda do autocarro para apanhar o túnel da área, que é assim. Ok, eu vou dar novidades, vai logo. Chegamos ao Porto, menino, ah? 240
sem parar aqui o menino, aqui o menino. Sem parar. E com mapa 1, olha aqui, mapa 1. Já ligamos o 2 nem o 3, o 1 só. Pois é, pois é. Ah. Vira. Só para mostrar a classe, olha para isto, espalhar charme, magia. Olha aquele pessoal ali na praia, aquele pessoal que não se esqueça de ir para a água aqui há tubarões. Que classinha, pois é, meus meninos. É, tu pensavas que ias com a Alfia de manhã aqui à Ribeira? Tu é que és tu? Olha para este, olha lá a classe. Ah, pois é. Espalhar magia. Antes da entrega. Mas Alberto, tu chegas ali, aparcas mesmo ali, mesmo nas planadas. Este pessoal vai vir mesmo aqui dentro. Fazer ver aqui o pessoal. Espera aí, espera. Tem que ser mesmo devagar, para toda a gente ver. Tivemos a hora de irmos ainda, comemos ali uma baguete cada um. Já estávamos desde as 8h30 sem comer, moço, que só com duas tostas. Tostas com manteiga? Tostas, mas não queria ir pôr manteiga, moço. Estava definido lá em Lisboa, lá as negras que me queriam. E demorou, que ainda tivemos que ir para o comboio a comer naquela merda. Vai ter que pôr o leitão na mesa. Vai. Vamos ter que chuchar o leitão. Vai. É um porco no espeto com leitão lá dentro. Vais ver. Nossa. Aê, não. Malta. Está com o fogo abaixo. Mas já não banha, puta. Não anda mesmo. Já está, já reduziu. Já vem olhar para o lado. Que puta de figura, mano. Opa, opa, peraí. Ver, peraí. Que é, bebê? Oh, foda-se, estás já a beber. Oh, parece, meu menino. Aqui estamos nós, hein? Quantos quilómetros? 380. 380 quilómetros aqui, o bichinho, olha. É, mas parece, ainda vai para Vila Boa. Seis horinhas até aqui a casa do Berto. Aqui está. Abrir a portalha. 6 horinhas de viagem. Que bichinho, olha. E trabalhar. Sardinho. Isso é o que interessa. Não faz fumo. Aqui é a casa do Berto. Oh, que o bichinho. Peço um tubarão, pá, peço um tubarão. Impôs, mas eu deixei andar. Aqui está o homem. Deixei o Berto em casa, próxima paragem. Vila Boa do Bispo. Toca aí, olha aí. Bota calor. É pé desde as 3 da manhã, man.
Só tu é que mereces isto, pá. Chegar agora à casa, olha. É o meu amigo Werke. Lá fomos com o bichinho, ó. Daqui, ó. Chegar a casa aqui, ó. Ah, pois é. Olha, vem os artistas, olha. Tentei. Natália bem me tinha dito, depois eu disse que não. Está aqui uma bomba. Vai para ser o presidente aqui da bomba. Ah, pois. Isto é que era para ti, ou... Isto é que era o verdadeiro... Como é que é que vem? Está a ver, Jacó? Está a ver o que vem? Mas aqui que a participação... aqui.